gente apareceu do nada e do nada a gente fez uma história linda dentro do voleibol do estado. E o melhor de tudo, que era tão divertido isso. Quatro. Foi o grande momento do voleibol no estado. Pra nós não era aquela coisa da pressão, nossa, o ginásio tá cheio. Ah, pra nós, joga a bola pra cima e vamos dar risada. Mas se tivesse que fazer novamente, com certeza, eu faria de novo. Campo Grande, capital do estado de Mato Grosso do Sul. E assim como toda capital, vive a base da velocidade. Para fugir da correria do dia a dia, o esporte é uma válvula de escape, acionada em vários lugares, seja na faculdade, em escola de treinamento, ou em clubes por diversão. Apesar de várias localidades serem palcos de inúmeras disputas de voleibol, uma delas descansa no silêncio, o Guanandizão. O Avelino dos Reis, popularmente conhecido como Guanandizão, foi um dos principais ginásios a receber eventos esportivos no estado. Interditado desde 2013, o ginásio clamava por uma reforma para que pudesse voltar a sediar momentos de adrenalina, emoção e sonhos, como fez outrora. Em 1984, no mês de janeiro, fevereiro, foi montada em Campo Grande a equipe profissional. E eles trouxeram o técnico primeiro, e o técnico trouxe 12 atletas adultos, na média de 24, 25, 26 anos já, e para treinar aqui, para se montar uma equipe que era a Copa Gás, que foi montada na época. É, já estava se pensando numa equipe aqui, até que o Mário Márcio, que tinha jogado comigo tanto em Brasília como também em Chapecó, acabou sendo convidado para vir para cá. E nisso, eles começaram a montar as equipes e o Essa Vilas Boas, que Deus o tem, era o coordenador da equipe. E ele foi fazendo questionamentos. Ele queria gente jovem, gente nova, para poder criar uma equipe do nada. Uma equipe literalmente do nada. Trouxeram o Murilo Amazonas para ser técnico, e nisso o Murilo já também havia me visto jogar alguns campeonatos brasileiros de base, e quando escreveram o nome de atletas que poderiam vir, que já tivesse algum tipo de rodagem, apesar de nós, aí eles acabaram me convidando para vir para cá e eu vim jogar aí. Inicialmente não tínhamos ideia de até onde poderíamos chegar, né? Mas apostávamos que, com trabalho, com dedicação, poderíamos desenvolver um voleibol, né, aqui no estado, e mostrar para todo o país na época que nós tínhamos aqui um voleibol. E as coisas encaixaram, né? Então quando encaixa, e aí facilita. Foi o que aconteceu. Na verdade não tínhamos ideia de onde poderíamos chegar, e andamos bem. A equipe foi bem colocada, né? Representou bem o estado a nível nacional na primeira categoria do voleibol brasileiro na época. No ano o auge do estado do Mato Grosso do Sul era o futebol. Operário e Comercial naquela época eram uns. Só que nos anos 80, 81, 82 houve uma decadência do futebol. E esse futebol deixou um vazio, um preenchimento. Não tinha. Continuaram as equipes, mas não havia mais investimento. E através do Fábio Zaran, que era o diretor-geral da TV Morena antigamente, hoje já falecido, ele criou, teve a ideia de vender ao seu Ed Zaran, ao seu Jorge Zaran, a ideia de montar uma equipe profissional de voleibol aqui, que foi a Copa Gás, que era patrocinada pela Copa Gás e toda a rede da TV Morena, a rede mato-grossense também, apoiando. Foi bem representado, constituiu-se uma equipe forte aqui, com jogadores
talentosos, né, apesar de jovens, né, mas que depois se tornaram atletas da seleção brasileira e foram conquistar todos os títulos possíveis que a seleção conquistou enquanto lá eles estavam, né? Então foi uma época muito boa. É, nós fomos eliminados da principal competição aqui dentro em um jogo equilibradíssimo com a equipe que foi campeã na época, que era a base da seleção brasileira, né? A então Pirelli. Então isso aí, independente de outras competições, essa foi a competição que trouxe para nós assim uma sensação de que, sensação não, e um resultado, né, que ó, valeu a pena, né? Nós concluímos o nosso trabalho, chegamos aonde poderíamos chegar na época. Então foi essa liga especial, né, e perdemos a semifinal aqui dentro, né? Foi um jogo interessante para a época. Jogadores, como tu falei, novos, com pouca experiência ainda, né? Foi um grande feito. Eu posso dizer que eu tenho assim, eu tive o grande prazer de jogar, por exemplo, com as duas maiores equipes da época, daquele período, que foi, no caso, as três maiores, que foi, no caso, a Bradesco, que antes era Atlântica Boa Vista, depois que se tornou Bradesco. Joguei contra a Pirelli e também joguei contra o Minas Tênis Clube. Em partidas que, digamos que, nós tínhamos um top do outro lado, mas nós não sentíamos essa diferença, essa pressão. Era um jogo contra alguém que joga muita bola, joga. Fazer o quê? Vamos fazer o nosso lá de cá. Então vivíamos muito isso. Então, o prazer de ter jogado contra jogadores como Renan Dalzotto, que hoje é técnico da seleção brasileira, Bernardinho, o Bernard Hajman, que foi um cracaço de bola, e Xandó, William, Fernandão, foram jogadores que naquela época estavam surgindo. Quer dizer, não é que eles estavam surgindo, a mídia estava levando ao conhecimento da massa jogadores que eram excepcionais. Isso que é verdade. E ter jogado do lado de algum deles, né? Quem pensa hoje, o Carlão, que hoje foi o grande capitão da seleção brasileira, treinava aqui a gente na Copa Gás. Um baita de um cara muito simplório, mas extremamente determinado. O Pampa, então, isso aí nem se fala, era um amigaço nosso, levava tudo muito a sério, mas era um cara divertido. E essas pessoas e esse convívio com eles fez com que para nós fosse uma coisa natural. A gente não sentia essa carga. Então, como você... você poder afirmar, porque existem fotos, existem documentos, e dizer que você participou da história da criação do grande pulo, do grande salto do voleibol brasileiro, para o que o voleibol brasileiro hoje é. Nós fomos jogar a Copa do Brasil, e a Copa do Brasil a gente conseguiu chegar na final, jogamos com o Flamengo aqui no ginásio Dom Bosco. Foram 3-7 a 2, nós vencemos o Flamengo e fomos campeão da Copa do Brasil. E aí a gente passou a explodir dentro do Brasil, e ser conhecido individualmente quem era quem, onde estava a equipe, quem era o técnico, quem eram os principais atletas todos. A partir desse momento, parece que toca um sininho, né? Em menos de 6 meses, a gente estava jogando as finais da Superliga, naquela época, e estava sendo campeão da Copa do Brasil, né? Fazendo uma história dentro de Campo Grande. Isso há 30 anos atrás. Nosso treino, para você ter uma ideia, era na USP, ginásio que hoje pertence ao SESC, né? Aí fomos jogar na MASSE, porque era o ginásio que a gente treinava e tal. Mas ficou a gente para fora. E daí fomos ao Colégio Dom Bosco, que era o ginásio Dom Bosco, que era o ginásio daqui. E aí os jogos eram lá e... até que chegou a um ponto que chegamos às finais, que aí não teve jeito, a gente teve que ir para o Guarandizão, porque lá no Dom Bosco a gente voltava. Eu até hoje me espanto muito com duas coisas. Primeiro, o quanto que a mídia daquele período, de uma forma muito perante o que se tem hoje de mídia, não tinha essa força de trabalho voltada para isso. Hoje você tem a mídia esportiva. E fizeram um trabalho fantástico, porque
muita gente hoje que eu não sei quem que é, me encontra e diz, você não é aquele jogador, o Tigresa? E eu fico pensando, gente, isso foi em 1985. É claro que depois eu continuei jogando, fui jogar voleibol de praia, joguei circuito nacional, e aí o Tigresa, já continuou. Mas muita gente até hoje se lembra disso. E eles fizeram um trabalho fantástico, porque isso se... aqui no estado a coisa evoluiu de um jeito que a gente chegava no ginásio, primeiro a gente ia, cada um ia do seu jeito, depois a gente já tinha que ir todos juntos, no final das contas a gente já ia num ônibus a equipe, porque chegava no ginásio tinha que descer para poder entrar na quadra. E tinha gente voltando porque não tinha mais ingresso. Em pouco mais de 4 meses, a equipe do voleibol Copa Gás alcançou números incríveis. Nas duas semifinais da Copa Brasil, 15 mil torcedores fizeram presença. O time arrecadou 120 milhões de cruzeiros, 10 vezes mais do que qualquer time de futebol no estado. Se formos comparar uma grande equipe com uma grande equipe hoje, já era totalmente diferente, porque a coisa já era muito... Olhando hoje o que a gente fazia no passado, era praticamente um absurdo. Não se tinha toda essa condição que se tem hoje para se treinar. A começar pela bola, que nós tínhamos que treinar com uma bola que era uma bola pesada, que era uma bola da rainha, já começa pela bola. Se a bola é pesada, seu cotovelo sofre, seu ombro sofre bastante. Então, você imagina então o tênis, porque hoje você tem tênis que lhe dá uma condição de queda, onde ele absorve muito mais impacto. E aí vamos aos trabalhos físicos, que eram... Hoje você trabalha muito mais... É possível você fazer um bom trabalho físico, por exemplo, sem levantar peso, trabalhando com o seu peso. E antigamente metia peso nas costas do cara e seja o que Deus quiser. Posso falar daquela época? A gente era pioneiro e como pioneiro a gente não tinha. Tínhamos o preparador físico, tínhamos o técnico, mas naquela época, 1984, nós não tínhamos fisiologista, nutricionista, tudo quanto a estrutura que hoje em dia você tem no voleibol. Trabalhamos bastante. O que nós tínhamos em mente? Não tínhamos tantos recursos, então sempre tive comigo é que você às vezes não precisa ter mais conhecimentos do que outros, mas eu sempre apostei no trabalho, né? Na recompensa vinda do trabalho. Então, trabalhávamos bastante, né? Não está bom, vamos fazer novamente, né? Está precisando melhorar, vamos trabalhar para melhorar. E houve por parte desse grupo uma resposta, né? Todos queriam jogar voleibol, todos queriam participar de uma liga, né? E montou-se uma estrutura que tinha completa para a época, né? Com nutricionista, com uma estrutura médico-odontológica. Então, tivemos uma estrutura de apoio boa. Então, a gente trabalhava de uma forma muito agressiva. Então, você conseguia uma condição física muito, vamos usar um termo assim, muito na marra mesmo. E a Copa Gás tinha uma coisa muito interessante. Era uma equipe entre as equipes que estavam jogando naquela época, eu posso dizer com certeza absoluta que os nossos dois preparadores físicos, na Copa Gás foi o Marcos Eleazar e na Copasa já foi o Ney Magalhães, eles fizeram um grande trabalho, porque nossa equipe, se ia para o quinto set, nosso time estava inteiro. O voleibol no geral, principalmente fazendo um contraponto ao que se vive hoje, a diferença é muito grande, a gente fazia muita força. E o resultado disso são muitas lesões, né? Eu tive síndrome de impacto na cabeça do fêmur, primeiro em uma, depois na outra, em função disso. Eu acabei perdendo a cartilagem do quadril, porque já existia uma propensão a isso, mas o que a gente fazia de impacto era muito forte. A gente jogava numa quadra praticamente de cimento. Hoje em dia, se você me chamar para jogar no quadro de cimento por brincadeira, eu posso ir uma vez por semana, uma vez por mês e olha lá, mas não vou de jeito nenhum. Então, essas adaptações fizeram com que o voleibol fosse ficando mais agradável.
E hoje você consegue permanecer muito mais tempo. Hoje nós temos jogadores de 40 anos aí, em excelentes condições. Tá aí o Escadinha mesmo, é um líbero que está com 40 anos. Tem outros que estão chegando na idade dele que estão aí correndo, jogando. Naquela época você não teria essa mesma condição. Apesar de todo o sucesso conquistado pela equipe, depois de um período de decadência, o time fechou suas portas em 1987, 3 anos após sua criação. Os principais jogadores que se destacaram, inclusive que já estavam sendo convocados para a seleção brasileira, natural, receberam proposta dos clubes que estavam mais à frente, né, os clubes já mais tradicionais, consequentemente com salários bem acima, creio eu, né, e você não repõe peças de um momento para outro, né, peças valiosas, que tecnicamente como eram esses meninos que saíram. Então é muito difícil. Não houve essa reposição, não, não houve. É difícil. Você não acha todo dia um jogador talentoso, prepara e transforma ele em um atleta. Então foi o que aconteceu. Não teve essa reposição. E também não sei se houve o interesse de continuar. Primeiro saiu o Pampa, saiu o Carlão, depois saiu o Bozó, saiu o Tigresa, saiu eu. Então muito da gente aqui só ficaram a segunda linha da equipe. Na realidade, o que aconteceu foi o seguinte: a Copa Gás saiu de um projeto de, comparando aos preços de hoje, vamos colocar assim, uma equipe de R$ 100.000 mês, e depois de 6 meses, 8 meses, no primeiro ano nosso, finalizando, essa equipe já custava 1 milhão, 2 milhões, 3 milhões de reais mensais. Outra coisa, o próprio interesse do ex-Zarampo, que foi, na verdade, quem mandou foi ele que primeiro acabasse com a Copa Gás, e o Fábio Zarampo temou. Ele disse: não, eu quero manter o time está dando resultado e tudo mais. A questão era que profissionalmente não tinha como. O cara te oferecer 4 vezes mais do que você ganhava aqui. Um saiu, saiu dois, saíram três, saíram quatro, saíram metade, o pilar inteiro da equipe saiu. A Pirelli levou o Pampa, o Minas levou o Carlão, o time do Paraná levou o Galina e o Marcelo, e o time Chapecó levou o Bozó. Então deu uma balançada muito significativa na equipe, porque para repor esses jogadores, aí você estava buscando dentro do mercado pequeno, e quem estava aí? Mesmo assim, montou-se uma equipe que nós saímos de terceiro para quarto, mas continuamos no bolo. Mas aí eles resolveram de uma hora para outra: olha, a equipe acabou. E não foi dado para nós acabou por este motivo, por aquele. Gastando pouco, bem estruturada, o público assistindo, não existia motivo. E aí, o que aconteceu? O Fábio se viu, o Fábio, que era o presidente na época, o dono da equipe, eles viram: não, não, vamos montar, vamos continuar, agora vai ser Copasa. Transformou-se então da Copa Gás para Copasa, só com um orçamento mais baixo. E aí, depois de 3 anos, né, de todo esse auge, esse status de estar lá em cima no topo, a equipe passou de segunda, terceira colocada do Brasil para oitava, décima, décimo primeiro. Entendeu? E no ano de 87, em dezembro de 87, é encerradas as atividades da equipe Copagaz. Nós sentimos uma certa, ao ponto que a gente sente uma grande felicidade por ter participado daquilo, a gente hoje sente uma grande tristeza, porque a gente não vê a curto, médio, longo prazo a possibilidade de se reviver tudo isso através de um outro projeto. Mesmo porque hoje existe uma grande dificuldade, que é fazer com que a juventude goste de esporte, que dirá do voleibol. Mas o voleibol como se diz, foi elevado em função também desse resultado. Sem sombra de dúvidas que esse resultado foi significativo o suficiente para que muita gente passasse a conhecer, ao ponto do que eu disse agora há pouco. Eu ainda continuo me assustando como tanta gente que sabe que eu fui um jogador de voleibol de praia ou voleibol de quadra. E a Copa Gás, sem sombra de dúvidas, é marcante nisso. Nós estamos ainda lutando agora no voleibol master para justamente tentar manter alguma coisa.
E estamos conseguindo. Conseguimos hoje já manter algumas pessoas que já tinham abandonado, pelo menos já estão voltando. E temos o sonho de fazer com que mais gente volte. Até gente que já tem uma certa idade, tem a paixão pelo esporte, nunca jogou. Mas isso é um trabalho de muito longo prazo, né? Então a gente vai ter que se manter ainda em atividade por menos qualidade física que se tenha. E é claro que a qualidade técnica também cai por conta disso, mas acreditamos que existe possibilidade. Saudade, eu tenho saudade dos amigos que se foram. Os amigos que a gente se reúne ainda, hoje em dia, através da tecnologia, Facebook, Instagram e o WhatsApp, a gente se encontra direto, fala com o Pampa, fala com o Carlão, fala com os meninos que estão em Rio Preto, todos a gente se fala hoje em dia através disso aí. Mas é muita saudade, né? E eu tive o privilégio de, 3 anos atrás, encontrar com todos. Eu trouxe todo mundo para o Rio de Janeiro, nós fomos até o Rio para juntar e jogar um campeonato junto. Mas não teve nem campeonato, a gente jogou, mas só chorava e lembranças. Mas é o lado bom é esse que fica, sabe? A gente deixar aquela sementinha ali de alguma coisa que você fez de boa na vida.